Olá, eu sou Flávia Martins e nesse vídeo trago uma ideia com o extenso da Oba Criando Arte. Esse aí é o 1153. Eu vou deixar os contatos da Oba na descrição do vídeo no YouTube e Facebook. Siga a Oba Criando Arte nas redes sociais para você ver outras ideias incríveis. A Mayumi faz cada trabalho um mais lindo que o outro. Sou super fã. Então já segue lá para você não perder as novidades. E aqui também, né? Inscreva-se, ativa o sininho, deixa um like, um comentário e compartilhe o vídeo com as suas amigas que têm dificuldade de fazer pintura com o stencil. É super prático, rápido, fácil e gasta pouquíssimos materiais. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!